através do curso, descobri o espírito empreendedora que existe dentro de mim. Assim como outros jovens também, creio eu, que descobriram. É muito bom o curso, através deles eu já estou começando a abrir meu próprio negócio, faço vendas. Quero ensinar a gente a como utilizar, né, produtos da nossa comunidade, empreender neles, desenvolver, gerar recursos, né? E ele veio também nos ensinar a valorizar aquilo que nós temos para gerar empreendimento. Para mim está sendo maravilhoso, né? Tendo meu trabalho próprio. Então esse curso ele vem para nos capacitar mais, aprender, né, a lidar com o nosso trabalho, a oportunidade, né? Acho muito importante a questão da inclusão da juventude e a importância do conhecimento que está trazendo através do empreendedorismo que a gente está aprendendo dentro da sala de aula. A questão também de desenvolver isso em sala de aula e desenvolver com todos os alunos e o professor. Então, eu acredito que seja uma grande oportunidade para todos e eu tenho certeza que Bagre terá grandes empreendedores. A partir de agora, apresento a vocês o curso Jovens Empreendedores do Marajó. Esse foi o ponto de partida para o projeto Referência no Marajó. Após a capacitação da Humana Brasil, os jovens empreendedores serão introduzidos nas salas de aula para lecionar a nova matéria chamada Empreendedorismo na Escola, na Rede Pública Municipal de Ensino, beneficiando diretamente mais de 1.200 alunos por ano e assim implantando a cultura do empreendedorismo e o direcionamento dos mesmos para que obtenham êxito nos seus primeiros empreendimentos e fomentando assim a economia de forma diferenciada.